Do canal Tutorial Nerd, hoje eu vim trazer um vídeo aqui para vocês, galerinha, como vocês pagar a fatura do Nubank via boleto usando o crédito do Banco Inter, beleza? O cartão de crédito do Banco Inter, beleza? Gostaria que você se inscrevesse no canal, deixasse o like e ativasse as notificações para não perder nenhum vídeo, beleza, galerinha? E galerinha, aqui eu vou pagar como com Recarga Pay. Aí vocês têm que salvar o cartão de crédito de vocês que vocês vão pagar aqui. Pode ser do Banco Inter ou qualquer outro banco, beleza? Vocês têm que salvar o cartão de crédito aqui. Vocês vêm aqui em perfil e salva o cartão de crédito de vocês, beleza? Aí aqui eu vou aqui no Nubank, né? A fatura que eu tenho aqui para pagar é essa. Eu vou vir aqui em pagar a fatura. Aqui, ó, gerar um boleto que eu vou pagar. Eu vou gerar um boleto, né, para pagar lá. Eu vou gerar um boleto. Aqui tá o valor da fatura, né? E o boleto embaixo. Eu vou enviar aqui para chegar pelo e-mail também, né? Para ficar seguro comigo. E aqui eu vou copiar o código. Eu copiei o código. Agora eu vou voltar aqui no Recarga Pay, né? Vou vir aqui em contas e boletos. Pagar boleto. Aqui já apareceu o valor do boleto, galera, R$598,93. Aqui eu vou continuar. Aqui apareceu se você tiver algum cupom de desconto, você já adiciona. Se caso não, vocês vão continuar. Eu não tenho, eu vou continuar. E aqui, galera, tem como vocês pagar com saldo, né, da conta. Eu não vou usar o saldo, eu vou usar o cartão de crédito, né? Aí, para pagar com o cartão de crédito. É bom, galerinha, para vocês até antecipar a fatura para mais para frente. Se caso você não pode pagar agora, é muito bom, beleza? Aqui eu vou colocar aqui esse cartão de crédito que já está adicionado meu aqui. Vou colocar em cima. E aqui, galerinha, vocês podem selecionar até 9 parcelas, entendeu? Eu não vou parcelar, galerinha, porque vocês podem ver que tem um juro, né? Tá de 598, se eu não me engano, 500 e pouco, tá vendo? 598,93, 598. Aí aqui, ó, se eu pagar em uma parcela só, vai ficar 616. Então, galerinha, eu não vou fazer por isso, entendeu? Mas quem puder, quem não puder pagar agora e quiser parcelar em outro cartão que tá com a data de vencimento mais pra frente, é uma boa ideia, beleza? O vídeo é isso, galerinha. Gostaria que vocês se inscrevessem no canal e deixassem o like. Valeu, galerinha.